Apenas a palha de um homem que deve ser muito.
American Express. Доллар. Ой, Найс. Назад! Копейш! Офшор! Pay money, buy, sell! Багалюса! Milhões, não, fora patacas, roupa, patacas, patacas, roubo, solinhos, pilinhos, 500, 900 mil, bill, offshore, bay, money marketplace, sell, 500, 900 mil, 2 mil, 3 mil, 4 mil, mil, bill. Pérola Diamonds, very looks, 3 mil, Castelo sonhando liberta, frio gel espera longa incerta. Sobre a erva, sobre gelo, sorte de quem a exalta, encontra a vida certa. Nasceu pra voar, lançados ao céu.